Fala aí, galera monstra, tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês, continuando com a nossa série de Fallout 4, daquele jeito exatamente onde a gente havia parado. Então, pra você aí que já faz parte da máfia sinistrosa, gosta do canal aí, gosta do conteúdo, já vai deixando aquele like maravilhoso, lindo que só vocês sabem dar. E pra você que é novo, chegou agora e tal, fica de boa, assiste o vídeo, depois você avalia ele sossegado, beleza? Fica de boa na lagoa. Então, aquele jeito, Fallout 4 pra vocês. Puxa uma cadeira, senta no chão e vambora. Vamos ver o que esse cara Hey, aqui. I just wanted to introduce myself. Tá, o cara quer se apresentar. Se I apresenta just então, wanted you irmão. to know that I'm ready to do whatever it takes to make this into a real home. Ah, So, já começou a chegar gente, anything então? you need me to get started on? Opa! Did you need anything? Not right now. We're pretty well set for the moment. Oh, mas não terminei de falar com você, irmão. I just need to trade gear with you. Sure. Ah, dá pra me trocar. Olha, velho. Vamos deixar um 3-8 com ele? Se eu tiver, né, a arma. Cadê? Ordenar aqui. Dano, isso. Vamos deixar aqui. Vamos deixar. Oh, dá pra equipar os caras, velho. Então vamos fazer o seguinte. Eu tenho alguma arma que leva munição de 38. 308. Vamos ver aqui se a gente tem. Eu já deixo com ele uma arminha já pra ele se proteger. Aqui, ó. Tubo de pistola. Puta, pior que essa daqui é aquela arma que eu gosto, hein? Aquela arma que dá um bom dano, hein? Eu não tenho nada, cara. Ó, tem essa daqui. Então toma essa daí. Pronto. Já era, irmão. Já te deu uma arma, hein? Vai fazer bosta não, hein, mano. É a arma que eu tava usando aqui na. Era aquela arma mesmo que eu tinha bastante munição, né? Mas tá bom, já tá valendo. Vai, foda-se, vamos deixar aí pro cara. Olha, tem mais uma parte aqui. Deixa eu ver se não tem nenhuma mina terrestre aqui. Mentats Psycho. Psycho, eu lembro da música de Slipknot. Psycho Circles. Sou muito fã de Slipknot, cara. Fã mesmo, extremo. Quer dizer, não tão extremo assim, né? Dá pra gente fazer algo. Só tem uma bancada só de. Só tem uma bancada de oficina, né? Não tem. Que seja. Então vamos lá falar com Preston, é isso? É, fale com Preston Garvey. Deixa eu apertar o mapa, ele vai abrir direto no mapa, abre direto no mapa. Então eu vou lá pra Santuário falar com o Preston. E assim que eu chegar lá, então eu volto com o vídeo pra vocês. Ou se acontecer alguma coisa legal no meio do caminho, eu volto, beleza? Aguenta as pontas aí, galera. Fique de boa. Piscar de olhos pra vocês. Ih, já começou, já tem um bicho aqui já. Não, pô. Como que tira? Plau, toma aí. Crítico. Então segura aí, galera. Assim que eu chegar lá, eu volto com o vídeo. Beleza, galera. Chegamos então aqui no santuário. Precisamos achar agora o Preston. Tá aqui. Só descansando, né, filho? Levanta aí pra gente trocar uma ideia, pode ser? E eu não posso sentar. Não dá nem pra trocar ideia com o cara. Levanta. Porra, meu. Quer dizer então que eu não posso falar com o cara enquanto ele estiver sentado? Então, já que você vai ficar sentado, eu vou te fazer uma companhia. Liga a TV aí. Ou não, sei lá. Os dois sentadinhos aqui. E aí, essa roupa aí de Mad Max, de fim do mundo. Cara, preciso que você levante, de trocar uma ideia.
Pode ser? Não dá pra ligar a TV, pô. Tá mó lixão isso aqui, hein, irmão? Capitão Cosmos. Coleguinha. Aê! Bora lá. That spot you sent me to and set up a radio beacon there. That's great news. Once folks have some place to call their own, they'll be willing to help defend it. As usual, I have something else for you to look into. There's another settlement that needs our help. I hope you can get to them quickly. We need to show people that the Minutemen are back. Here's where they are. I hope you can help them. We've got to show people they can count on the Minutemen again. Beleza, então ele já deu outra missão pra gente fazer. Eu sou o general e ele que me dá a missão, tá bom. Hey there. I've heard that folks at Finch Farm need some help. The Minutemen should be the ones that answer that call. Tá bom. Até a fazenda Fitch. Onde que é essa fazenda? É aqui. Ora, meu. Oberland. Eu acho que é ali, né, pelo menos. Nossa, é aqui, velho. Você vai me mandar pra uns lugar longe pra caralho, velho. Porra. Pacific College Square. Vamos ver onde que é. Vamos ver onde que é. College Square é lá perto da delegacia. Puta merda, hein. Acabei de vir aqui. Vamos pegar minha armadura. Eu sei que eu não vou poder fazer muita coisa. Ó, tem um mercador aqui, cara. Isso é um brahim. A vaca de duas. Hey, Carla. Duas cabeças. Need to pick something up? Road's pretty long from here. Não. Não, valeu. Then have a good day. Você também. Olha o zóio vermelho da mina. Invasor, capacete. Ah, eu posso melhorar uns bagulho aqui, velho. Eu lembro que eu tinha uma peça comigo aqui que tava zoada, né? Vamos ver, consertar. Ah, não, pera aí, então. Vamos sair primeiro. Vamos sair, eu tô atrás do bagulho. Vamos ver. Torço, capacete, pra... braço direito, perna direita, perna esquerda. Então, braço esquerdo. O braço esquerdo deve estar comigo. Reator de fusão. Vamos colocar o reator. Braço. É, o braço esquerdo. É, não pode ser que é passado até. Braço, cadê? Não tem? Como que eu sei que o bagulho tá? Ah, tá ali. Esquece. Esquece. Não sei de nada. Dá pra me modificar o capacete. Uma solda. Tá, 29 de 100. Aqui que adianta... que adianta eu dar uma upada na minha armadura, sendo que eu não... sendo que eu, a bateria dela tá indo pro saco. Olha lá, as duas pernas tá cagada. Caraca, mano. Então vamos lá, vamos pra delegacia. Eu deixo minha armadura lá, porque lá
Acho que o cara consegue recarregar a bateria, não sei, não tenho certeza. Mas vamos tentar, né? Também se a bateria aguentar até lá, né? Tá quase no zero. Então assim que eu chegar lá na delegacia, eu corto o vídeo aí e volto pra vocês, beleza, galera? Fica de boa aí. Beleza, então, galera, chegamos aqui. Uma impressão estranha, como se tivesse alguma coisa ruim a acontecer. Vamos entrar na delegacia, então. Eu não sei se tem lugar pra recarregar a bateria da minha armadura. Não sei nem se dá pra recarregar, na verdade. Demora pra... Nossa senhora, eu vi, hein. Eu vi, hein, irmão. Paladin. It's tough being out here in the Commonwealth alone. Hopefully, we can put an end to that soon. Tá bom. Acho que não deve ter nenhum lugar pra mim recarregar a bateria. Vamos pra garagem. A garagem é o meu cantinho. O meu cantinho de castigo aí da base. Eu não lembro onde que eu... Oh, fecha a porta, mano. Tá louco? Isso, fica pra fora aí, cachorrinho. Eu não posso sair da minha armadura aqui. Agora eu posso, né? Caraca, eu preciso... Qual capacete é melhor? Tá, o torso eu tenho que reparar. Tem que reparar as pernas, tem que reparar... Perna esquerda e perna direita, vamos consertar então. Vamos consertar. Perna esquerda. Opa. Perna esquerda, consertar. Caraca, velho, isqueiro folhado a ouro, precisou. Como assim? Vamos consertar. Não dá pra consertar tudo, não, já de uma vez? Já era. Pera aí, cancela. Dá pra modificar alguma coisa? O torso? Vamos ver. 220 o torso. É, dá uma melhoradinha. Vamos equipar então. 120 o capacete. E cadê o outro capacete? Aqui, 120. E 100. Ah, dá uma melhoradinha de nada, né? Vamos ver o que dá pra gente melhorar aqui. Placa padrão. Ah, que eu tenho é 220. Já tá. Vamos ver se tem alguma coisa. Não, não dá. É, não tem nada útil. Vamos ver, transferir. Cadê? Não tá aqui. Será que eu deixei na outra lá, velho? Será que eu deixei na outra? Ué, por que que eu... Por que ele pegou? Não, fio. Vai falar que toda vez que eu saio ele tira tudo que...
Ah, eu apertei o R. Apertei o R, apertei o botão errado, tá explicado, mas mesmo assim ainda tô pesado, por quê? 266. Capacete e o torso. 258, agora vai. Ah, moleque, tá doido, não tô maluco? Eu não tô maluco. Vamos. Tô precisando de um lugar pra vender umas coisas, né? Ou de uma gaveta, um gabinete. Pera aí, então. Vou fazer o seguinte, vamos mandar essa. Cadê? Barra de ouro, vamos deixar aqui. Batata frita, deixa aqui. Bolsa de sangue, leva. Bonequinho da percepção. Não sei se dá pra fazer alguma coisa com ele ou... Mas vamos deixar, não. Ah, não posso guardar item de missão. Guarda isso aqui. Carne enlatada, guarda tudo também. Carne de barata, guarda. Vamos... Cadê? Batata. Batate. Carne de rato. Carne de Mirluck. Varejeira. Essas armas, essas cartuchos fica. Munição fica. Cartão de mira fica. Cenoura vai. Chuleta de cusco fica, que dá HP. Churrasco deixa. As colas a gente vai guardando. Comida de cachorro guarda. Coquetel fica. Couro de Brahmin. Couro de rato vai. Célula de fusão é munição. Day Tripper dá pra usar. Dentes dos ratos vai. Skill no espeto fica, estaca ferroviária fica, não sei se eu vou precisar ou não. Se bem que eu vou fazer uma missãozinha aqui, então. Fita adesiva fica também, militar fica. Flor. Fusível, pra que serve fusível? É pra destruir, né? Glândula fica, grampo vai, granada vai, revistinha fica. Arma fica, instrução, iresine. Beleza. Lança lixo. Não gostei dessa arma aqui não, irmão. Lança míssil fica. Lata. Cadê? Lança lixo fica, mano. Lata. Tem 38 lata. Vamos guardar aqui também. Esses macarrão aqui é comida, mas tem radiação. Melão. Olha quanto já deu de liberação de peso ali, hein? Mina de tampas de garrafa. Ah, eu pensei que era... Ah, entendeu. Tem 8 mísseis pra usar na bazuca, irmão. Vixe. Dá radiação, mas tá de boa. Pincel. Porco com feijão. Porongo. Nossa, vai ter muita coisa, cara. Ora, velho, por que que eu tô com o capacete e o torso do negócio aqui? Eu tiro e ele... será que eu tiro e ele vem pro meu inventário? Ele não é tipo um upgrade, né? Então é por isso que eu tava me confundindo. Cacetete. Vai. Água fica, óculos fica. Beleza. 138 de vida. Tem coisa pra caralho dentro da nossa mesinha. Partiu. Vamos lá. Deixa eu fechar aqui a bagaça. Dogmeat encontrou alguma coisa, é lógico. Vem, cão. Ou não, fica aí, né? Você que sabe. Vamos lá, então, liberar essa bagaça aí da missãozinha. Vamos ver, será que tem que pacificar a parada lá. Será que os caras estão aqui ainda? Porra.
Porra, errei. Errei de novo. Irmão. Nossa, velho. Sem perna o bicho, velho, se liga. Aí ele não consegue vir até mim, velho. Ó lá. Ó lá, mano. Que foda, ele não consegue se movimentar, inutilizei. Então, toma. Toma aí. Toma aqui nas costas. Que foda, velho. Você acerta na perna, velho. Ele perde a perna, você ganha uma vantagenzinha. Cara, ih, caraca. Então toma aí na perna. Não, fugiu. Foda que eu tô sem aquela minha arma com um monte de munição, hein. Perdeu os dois braços. Opa! Como assim você vai me dar um olé? Nossa, é meio ruinzinho pra... Tem bastante munição dessa aqui, mas... Eu já vi que tem uma armadilha ali na porta. Você ganha ainda 9. Já era, irmão. Já esse lado aqui já limpei, ó. Tem mais um Zé Ruela em algum canto aqui, ó. Achou que eu ia. Achou que eu não ia ver você, né? Beleza, então. Só que ferrou, cara. Uia, tem. Ai, irmão. É no subsolo, velho. Cara, eu preciso de uma arma. Aquele meu revolvinho lá, eu. Putz. Vai ser essa daqui mesmo. Vamos lá. Estação College Square. O couro vai comer aí dentro, hein? O couro vai comer. Deve estar cheio de necrótico aí. E o meu cachorro sumiu. Pra variar. Puta, olha aí. Ah, o cachorro tá aqui. Vamos oculto. Deixa eu... Vou pegar essa daqui. Eu gostei dessa arminha aqui até. Bloco de madeira. Ó, uma pistola... Pelo menos essa pistolinha aqui dá pra gente... Cadê aqui? Dá pra colocar no lugar da... Daquela que eu perdi, que eu dei pro cara, na verdade, né? Não dá muito dano, mas pelo menos a gente... Consegue um esqueminha. Máquina de Nuka-Cola. Cartucho de escopeta. Combustível de lança-chamas, irmão. Braço, perna, não quero nada. Toma cuidado com armadilhas. Ó, já tem uma aqui já, ó. Deixa eu ver onde que é que tá o... A arma. Desarmei. Desarmei. Peguei o fio. Onde que tava a arma? Passava aqui e... Acho que explodiu. Ah, aqui, ó. Bomba improvisada. Nossa, velho. Que ninja que os caras são, velho. Vou pegar aquela arminha lá. Essa daqui, porque aí eu consigo acertar de longe. É, não tô com uma ideia, ó.
Tô com uma sensação muito boa, não. Vamos dar um save aqui. Que eu não quero perder o progresso. Cuidado com as armadilhas. Tá carrinho de bebê. Carrinho de bebê é sacanagem. Olha lá. Pimba. Perdeu a perna, irmão. Porra, por que tá gastando meus PA, mano? Já era. Puta merda. Vai, deixa, para de lagar. Caraca, mano. Saiu um aqui do lado da... Tá vendo? É assim que os heróis morrem no... Olha o cachorro terminando. Terminando com o serviço. Cuidado com armadilhas. Vamos pegar aqui e destrancar a mala. Nossa, eu também matei aquele ali. No susto, viu? Matei no susto. Não, não quero essa bosta aí. Beleza, não tem ninguém aqui. Cachorro, sai da frente. Pilha de tampa. 22 tampinhas. Dinheiro, dinheiro. Me gusta ganhar dinheiro. Vamos lá. Já vasculhei aqui. A barriga tá até reclamando. Agora será que eu tô com fome? Eu acho que não. Carrinho de bebê. Carrinho de bebê é complicado. Porque sempre... Tem uma armadilha. É, vamos dar uma olhada aqui, ó. Mais uma pistola 10mm. Med X, vamos pegar. Ela não vai se importar mesmo. Cursor o quê? Ah, couros de invasor. Beleza, não tem armadilha nem nada. A mãe morreu com a mão na privada. Lógico, por que não? Beleza, aqui tá limpo. Macaquito. Macaquito. Olha, tem um safado atrás aqui, ó. Gostei desse esquema aqui de acertar a perna. Você já incapacita o safado. Se morrer... Melhor ainda, o macaquinho fez um barulho ali. Eu me liguei. Tem que tomar um cuidado. Dinheiro pré-guerra. Opa, Med X, Rad X. Rad X é tudo X. Steam Pack Hadaway. Maço de cigarro, não quero. Aqui, Anabol. Eu não sei pra que serve Anabol, mas vou pegar. O macaquinho fez. Olha lá, um barulhinho. Eu não sei se o safado vai explodir, porque da última vez, né? Tá parecendo base... Não base, né? Mas... Porco com feijão, comida mofada. Parece... Esconderijo, né? De... Necrótico. Não parece que vai ter... Armadilha... Olha, dá pra abrir um robô ali, irmão. Então não parece que vai ter umas armadilhas muito... Ih, caraca, não posso... Ui, não dá pra entrar, irmão. Pô, que sacanagem. Ah, cara. Eu ainda não consigo entrar aqui, ó. Tem que ser especialista. Vamos tomar cuidado com a armadilha. E aí, Zé Ruela. Tomou um balaço na perna, né? Vamos então pra direita, lógico. Vocês estão ligados, direita. Direita é sempre bom. É o melhor que... Uia, já.
Já vai tomar um pau. Olha. Me senti jogando um... Me senti jogando, como fala? Sniper Elite agora, hein? Ó, tem uns inimigos bem aqui. Ih, caraca. Um foi. Um foi no peito. Ih, Sniper Elite. Pau, perdeu a perna. E o outro vai ficar no chão agonizando. O cachorro vai e finaliza. Esse cachorro é muito foda, irmão. Tem alguém. Tem algum inimigo pra lá, ó. Nossa, o outro se espatifou aqui. Garfo de prata, vamos dar aquela. Dar aquela exploradinha aqui, né? Tá com cuidado. Dá pra abrir isso aqui? Não, né? Não vai tão longe assim também não, sinistro. Vai na manhã. Ó, aquele lado lá, o lado esquerdo tá todo fechado. Então pode ter alguma coisa interessante. Ui, ó lá, ó lá. Vem aqui. Vem aqui. Vai sair de novo. Olha lá. Vamos ver se a gente consegue um headshot. Então vamos na perna. O cachorro finalizou. Roubou minha kill, hein, cachorro. Porra. Cachorro dando KS, velho. Olha. Vamos lá, quero munição dessa arma aqui também. Essa arma aqui eu gostei, é boa. Cartucho e... Tá ali, já continua o mapa. Então pera aí, vamos dar uma explorada aqui. Eu quero voltar. Puta merda, olha. Ó, onde já tem um ali, ó. Correu. Caraca, velho. Tipo uma... Uma metranquinha. Ai, meu Deus do céu. Perdeu as duas pernas. Vai lá, agora você termina, cachorro. Ah, então deixa que eu termine. Pau. Pau. Só na coronhada. Caraca, é tipo uma metranquinha, é uma pistola automática que eu peguei. Interessante. Eu vou dar uma olhada desse lado aqui, ó. Se tá fechado, alguma coisa tem. Vamos lá dar uma olhada lá nessa bagaça. Dois palitos. Mas também tem que tomar cuidado. Nossa, gostei dessa arma aqui, mas... Olha lá. Necrótico. Então, puta, não tenho. E eu não tenho PA. Foda-se. Tomou na perna. Puta, agora ferrou, hein. Pau, toma. O cachorro só olhando pra mim. Falou, vai lá, irmão. Senta o dedo. Tem mais alguém? Parece que não, né. O radar não tá apontando mais ninguém, então tá suave. Velho, não gosto dessa música. Vai lá, cachorro.
alguma coisa ali. Ah, nosso objetivo tá ali. Mas eu acho que ele não vai vir pra cá, não. Dá pra gente dar uma... Puta, que susto, cachorro dos infernos. Ó, se eu tivesse... Vamos ver aqui. Acho que eu não vou ter nível suficiente pra hackear, né? Mas... Cobra, não. Robô, não. Fargo, também não. A gente vai acertar. Aê, consegui. Demorou um pouquinho, mas consegui. Escolher uma opção, ativar unidade, escolher modo de personalidade. Atendente do metrô, polícia, bombeiro, paramédico, trabalhador de construção. Polícia. Será que vai dar... Vai dar merda? Ativar a unidade. Powering up. Protectron on duty. Beleza, tá em verde e é nóis. Bom, galera, então é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado aí demais dessa gameplay de Fallout 4. A gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.